No São Bento, na porta aberta, fica a senhora da abadia, e eu só quero dançadeira pra me fazer companhia. Minhas senhoras e meus senhores, convosco a partir deste momento o grupo folclórico da Casa do Povo de Martim do Conselho de Barcelos. Estamos cá a convite do Rancho Folclórico das Gamelinhas de Palme, melhor, o grupo folclórico das Gamelinhas de Palme, pelo convite que nos fez para estarmos aqui nas festas das colheitas. Pois bem, meus senhores, também uma saudação amiga a todos os grupos que aqui intervieram aqui. Também a todos vós aqui, o público, porque sem vós não havia festa, por assim dizer. Porque vocês, de facto, são a parte mais importante de tudo. São a assistência. São aqueles que estão com os olhos e os ouvidos postos em nós. Pois bem, meus senhores, vamos então dar início à nossa demonstração etnofolclórica. Vamos já, de início, dar por entrada neste palco com o A Caminho da Romaria, um belo despique entre o cantador e a cantadeira, que foram parar ao hotel a Barcelos. Foi um belo despique que acabou em bem. Foi um balhão de entrada. E já de seguida, vamos cantar e dançar para todos vós o Vira das Desfolhadas. Estamos em tempo de desfolhadas, onde vocês fizeram a vossa desfolhada, e nós aqui vamos demonstrar, com esta dança em quadrado, o que são as desfolhadas. Para todos vós, então, Vira das Desfolhadas. Feito aos olhos para mim, e com outro não temia tanto. Feito aos olhos para mim, e com outro não temia tanto.
Dá-me uma pinguinha d'água, não me vias pela janela. Dá-me pela tua boca, que eu não tenho nojo dela. Muito obrigado, e tivemos então o Vira das Desfolhadas. Minha gente, vamos continuar. Aquilo que aqui estamos a apresentar são recolhas efetuadas pelo Grupo Folclórico da Casa do Povo de Martim ao longo destes 39 anos de existência. O Grupo Folclórico da Casa do Povo de Martim foi fundado a 12 de dezembro de 1983, oficialmente. Pois bem, vamos já de seguida, depois do Malhão, depois de um Vira, vamos cantar e dançar para todos vós uma chula, a chula nova. Assim se dançava em Martim, na freguesia da Pouso, em Corados e Areias, em tempos idos, nos adros na igreja, ao fim do terço, quando se rezava, e também nas eiras dos lavradores, muitas das vezes ao final de um dia de faina agrícola. Então, para todos vós, vamos cantar e dançar a chula nova. Muito obrigado, e tivemos então a chula nova. Minha gente, vamos continuar, e já de seguida vamos a mais um trecho de recolha do Grupo Folclórico da Casa do Povo de Martim. Também tem a ver com a faina agrícola, o linho. O linho em Martim
era uma das fainas agrícolas muito ativas até aos anos 70 do século passado. Pois bem, hoje em dia caiu em desuso, hoje só se cultiva o linho para, praticamente para fins de artesanato e de mostra. Pois bem, nós em Martim tínhamos casas fortes no cultivo de linho, era de facto uma faina dura, porque como sabem, o linho tinha várias fases, desde a plantação até ao tecido em si. Era lá que se fazia também parte da indumentária dos senhores e dos criados e das pessoas menos abastadas da nossa área. Pois bem, a coreografia que vamos apresentar vai nos fazer lembrar um tiar com que se confeccionava, entre aspas, o linho. E a gente, para todos vós, vamos cantar e dançar o linho. Senta-te aqui, Maria, para espalhar o linho. Senta-te aqui, Maria, para espalhar o linho. Que depois desta velada eu vou te dar um beijinho. Muito obrigado, e tivemos então o linho, que nos faz lembrar a faina agrícola, já em fins de extinção, infelizmente. Minha gente, vamos continuar e já de seguida vamos cantar e dançar por todos vós o moinho, moinho de vento. Ora bem, nós em Martim, na Serra de Aró, tivemos em tempo dois moinhos de vento, coisa infelizmente só temos as ruínas do mesmo. Ora bem, era lá, era sinónimo de esse moinho de vento, levar todo o género de cereais para moagem. Era lá que se as pessoas das freguesias circunvizinhas levavam o milho, o trigo, o centeio, a cevada para moer. Também muitas das vezes era sinónimo de encontros amorosos. Quantas das vezes a moça ia levar a fornada ao moinho do vento e pelo caminho encontrava um potencial namorado que lhe dizia: onde vais tu, ó menina? Onde vais tão apressada? E dizia ela apaixonada: vou ao moinho do vento levar esta fornada. A coreografia vai-nos fazer lembrar as velas desse mesmo moinho. Para todos vós, minha gente, moinho de vento.
a dança, o nosso moinho de vento. Aqui temos nesta dança o nosso moinho de vento. Obrigado, e tivemos então o nosso moinho de vento. E a gente, estamos a caminhar para o final da nossa demonstração. Eu sei que é curta, mas é o que temos. Ora bem, e vamos já, minha gente, de seguida ao Pai do Ladrão. Ora, esta dança será o culminar da nossa recolha. Tem a ver com Agentes de Martim. É talvez a dança mais representativa que o grupo folclórico da Casa do Povo de Martim tem. Ora bem, o Pai do Ladrão é uma dança com uma coreografia muito brejeira, muito teatral. Nós em Martim, até aos meados do século, melhor dizendo, meados dos anos 70 do século passado, quando um homem ou uma mulher se apaixonavam um pelo outro, ou porque ela era demasiado nova, ou ele demasiado entrado na idade, e as pessoas da terra não gostavam, o que é que lhe faziam? Uma tocata. Pegava o tacho, as panelas, tudo que fizesse barulho, e o presunto da casa do amado e da amada, e assim calhavam os pobres apaixonados. Até que muitas das vezes a moça, chateada e aborrecida, pegava num penico de xixi e janela fora, e o pessoal fugia, corria. Claro, eram tempos idos, mas eram aqueles que nós vivemos, infelizmente, eram tempos bonitos. Pois bem, aqui no centro da roda encontra-se um homem que foi abandonado pela mulher e vai tentar conquistar a mulher alheia. Para todos vós, minha gente, vamos ver se ele consegue ou não. O Pai do Ladrão. O Pai do Ladrão já lá vai, lá vai, com a manta às costas, que roubou o pão. Montar
meteu o dinheiro dentro do peneco. Muito obrigado, minha gente. E foi assim o Pai do Ladrão. Quem está só, só fica. Ora bem, minha gente, chegou agora a altura de todos vós demonstrarem os vossos dotes de dança. Subam ao palco e vamos ouvir a geral. Vá, venham cá acima, meninos, meninas, jovens, senhoras, senhores, até as pessoas de mais de idade podem vir cá acima. Até o senhor do só folclore pode subir. Que ele gosta muito de dançar, só o chapéu encanta. Vamos cá acima, minha gente. Vamos então ouvir a geral. Não tenham vergonha, subam. Aqui é que se vê quem gosta de dançar e quem gosta das nossas tradições, dos nossos usos, dos nossos costumes. É um legado que nos foi deixado pelos nossos antepassados, pelos nossos avós, bisavós e pelos nossos pais. Minha gente, venham cá acima. Já temos o primeiro corajoso. Já cá está. Minha gente, subam e vamos então ouvir a geral. Fui às moças, mas perdi-me nas ideias. Mas perdi-me nas ideias. Eu procurava bonitas, mas só me saíam feias. Senhora do socorro, de areias de Vilar. De areias de Vilar, no dia da vossa festa, eu me dei de visitar. Thank you.
grupo folclórico da Casa do Povo de Martim vai-se então de despedir de todos vós com a rusga, em que o seu cantador, com as suas quadras de bem e mal dizer, a todos vai encantar. Foi um prazer estar presente aqui em Palma Barcelos, a convite do grupo folclórico das Melinhas de Palma. A eles um bem-aja, a todos vós o nosso muito obrigado pela vossa presença aqui. Minha gente, para todos vós, a rusga e até uma próxima oportunidade. Boa tarde. Junto!
celebrar.